As crianças correm, brincam, se divertem, pés no chão em pleno sol, cheios de vida. Mas algumas ainda não estão imunizadas. Mães reclamam da falta de acesso aos postos de saúde. São moradores do residencial Orgulho do Madeira, na zona leste de Porto Velho. É difícil. Eu fui lá vacinar o meu neto, o Adrien. Eu consegui vacinar ele porque foi lá no posto do Amador dos Reis. Porque nesse daqui a mulher falou 7 horas da manhã para poder pegar a ficha. Eu falei assim: tá bom, então eu vou vacinar ele assim mesmo. Fui lá no posto e consegui. A dona Maria tem um Rafael, ele é um menino especial. Ela reclama da dificuldade que tem para se deslocar com o filho para a unidade básica de saúde. É muito difícil para a gente se locomover daqui para fora. E seria muito de bom gosto se a gente conseguisse um mutirão para o pessoal vacinar aqui, né? É praticamente uma cidade. Aqui no Orgulho do Madeira moram cerca de 20 mil pessoas. O acesso a diversos serviços aqui é bem difícil. Só para se ter uma ideia, para chegar no centro de Porto Velho demora quase 1 hora. Por aqui, segundo esta moradora, se sentem esquecidos. A luta é diariamente para ter um pouco mais de qualidade de vida. A situação mais urgente agora é vacinar seus filhos. Pede que a SEMUSA faça um mutirão para vacinar não só as crianças, como também os adultos. Eu ainda não consegui vacinar meus filhos porque você tem que chegar lá de madrugadas. São poucas fichas, entendeu? E eu trabalho, então está sendo uma dificuldade. Eu gostaria que viesse uma equipe aqui no Orgulho para vacinar as crianças aqui. O secretário adjunto da Secretaria Municipal de Saúde disse que providências estão sendo tomadas para atender os moradores do Orgulho do Madeira. Sim, existe a possibilidade, né? Inclusive, há mais ou menos há 1 mês atrás, a gente estava lá com um DAB itinerante, que é o Departamento de Atenção Básica, né? E em torno de. Lá nós realizamos também parcerias iguais a que a gente vem realizando nas nossas ações. Né? E realizamos lá em torno de 6 mil procedimentos em torno disso, né? E a gente tem sim a intenção de retornar lá, até porque a ação social ela não tem um local fixo, então a gente sempre está indo nos lugares de demanda reprimida maior.